Boa tarde, meus amigos. Está começando mais um programa TV Corrida. E hoje é um dia muito especial porque essa é a nossa última apresentação antes da abertura do campeonato 2014 da Fórmula 1. Nesse fim de semana teremos o Grande Prêmio da Austrália e todo mundo está ansioso para saber qual é a realidade de cada equipe. Será que a Mercedes realmente é muito mais rápida que as outras? Será que a Williams tem condições de lutar por uma vitória ou por um pódio? Será que a Ferrari andou escondendo leite e vai aprontar alguma durante a corrida? Será que a Red Bull vai conseguir terminar a corrida? E se conseguir, ou mesmo que não consiga, será que eles vão ser rápidos enquanto estiverem na pista? São todas essas perguntas que nós teremos que aguardar o fim de semana para saber. Mas eu já andei dando uma pesquisada com base nos resultados dos 12 dias de testes que aconteceram na Espanha e no Bahrein, e tenho cá meus palpites para as 11 equipes do nosso pelotão. Além disso, teremos como convidado o jornalista Rodrigo França. Rodrigo França, quem já sabe, quem leu no nosso site, no jornalismo.com, é um jornalista que acompanha a Fórmula 1 há muito tempo e esteve presente num dos testes de inverno agora de 2014, acompanhando o dia a dia das equipes, dos pilotos, e vai nos dizer exatamente o que, que ele pensa disso. Maravilha! Acabou de chegar uma boa notícia. E essa boa notícia, eu vou te dizer qual é logo depois do intervalo. Vamos para um rapidíssimo intervalo, porque é uma boa notícia que merece interrupção, de tão boa que é, para tomar fôlego. Prepare e já vai mandando as suas perguntinhas no Twitter, no @InácioF1 ou no nosso chat aqui no site da AllTV. Então já mande as suas perguntas para mim, para o Rodrigo França, que a gente vai responder ao vivo aqui no nosso programa, logo depois deste rapidíssimo intervalo. Até daqui a pouco. Você venha assistir o I na AllTV. Vida, os desafios estão em todos os lugares. Mas eu enfrento, de cabeça erguida. É no campo que eu mostro o meu melhor. Com garra, determinação e trabalho. Adversário, marcação cerrada, drible todos eles. Nada vai conseguir me parar. E sabe por quê? Porque eu acredito no meu talento. E sempre que entro em campo, jogo pra ganhar. A partida vai começar. Vamos pra cima.
tarde, mais uma vez, voltamos no nosso intervalo com a grande notícia que eu havia prometido, uma notícia fantástica. E essa notícia tem nome e sobrenome. Rodrigo França. Tudo obrigado, bom? Valeu, Zé Nácio, obrigado pelo convite. Vamos falar de Fórmula 1, Stock Car, Truck, né? Truck, vamos falar de tudo, de tudo, de tudo. Legal. Vamos começando com as perguntas dos nossos internautas, que já estão mandando no nosso chat interativo e também no nosso Twitter, o @inacioF1. Vejamos as primeiras perguntas. O Carlos perguntou, qual a sua experiência depois da sua experiência? Bom, a pergunta é a experiência. Qual a sua experiência depois de ter participado dos testes de Jerez? É, foi muito bacana, Carlos, porque a gente, inclusive, a oportunidade de ir para Jerez, para a gente que cobre Fórmula 1 e acompanha o esporte, é muito bom porque você consegue falar com os pilotos de uma maneira mais relaxada, né? Você sabe muito bem que hoje em dia é tudo muito cronometrado, assessor. Né? Então você não consegue ter os pilotos num ambiente tão assim à vontade. Claro que a pré-temporada não é também uma coisa que as pessoas imaginam que chega lá e já conversa com o piloto. Não, isso também tem horário, tem tudo isso. Mas, por exemplo, eu encontrei o Felipe Massa no motorhome da Williams, ele estava lá almoçando, aí, senta aqui, vamos conversar. Vai batendo um papo, ele até foi ali que a primeira vez que alguém da Fórmula 1 me falou, olha, vai ser difícil os carros chegarem ao final na Austrália, vai ter muita quebra, o motor Mercedes está bem. Tudo aquilo que ele me falou naquela primeira impressão, depois eu passei os outros dias em Jerez e também o Bahrein agora, já na véspera do GP, realmente está se confirmando. Então, isso é muito legal. Então, essa experiência de você estar na pré-temporada é que você vê realmente como a Fórmula 1 vai se desenhar, pelo menos naquele começo de temporada, as 4, 5 primeiras corridas. Depois, claro, os outros times vão se desenvolvendo e pode mudar tudo. Mas eu realmente acho que a Mercedes está muito bem, pelo que eu vi em Jerez e também do noticiário depois. E vejo o Massa muito bem. Eu acho que ele, como piloto, ele está como com uma autoconfiança muito melhor, você vê isso no semblante dele, no jeito que ele está trabalhando com o time, e ele tem de novo um time ao redor dele, como ele tinha a Ferrari antes do Alonso. Então, eu imagino que vai ser uma boa temporada para o Felipe Massa. Ótimo. Já estão aqui perguntando para você, o Leandro Alves, você acredita em muitos abandonos na corrida da Austrália? Sim, acredito em muitos abandonos, claro, que a gente tem sobretudo ainda com o motor Renault? É, a gente tem essa polêmica até do motor Renault, se estão arrumando ou não. Eu acho até que é capaz que a gente não tenha tantos abandonos do motor Renault, que eu acho que eles vão optar por uma versão muito, muito conservadora, né? Exatamente, para não ter pelo menos o perigo limita de limita giros, coloca pouca pressão, a temperatura, que é um problema que tá subindo muito, de repente trabalhar num regime menor e, claro, vai ter menos performance. Mas eu acho que muitos times vão optar por isso. Mesmo com essa opção dos times por ajustes mais conservadores, eu ainda assim acredito em quebra. Porque, assim, parece tudo novo, né? Tudo novo e as equipes mesmo ainda não aprenderam a lidar com o sistema. Então, eu imagino que, assim, quem estiver assistindo de madrugada vai ver uma corrida mais ou menos como era nos anos 80, 90, na época do Senna, do Piquet, que os carros quebravam. Acho que vai ser um pouco essa Fórmula 1. Será que vai ter um Mansell empurrando o carro na linha de chegada? Não, inclusive é um dos problemas, né? Porque você tem hoje um limite de tanque, né? Que vão ser 100 litros e me parece que é 125 ou 130 era o que eles faziam o ano passado com o motor V8. Então, vai ser um problema. A pane seca pode acontecer. Claro, eles têm esse ERS agora, que é uma maneira de compensar a potência, mas não tenha dúvida que um dos maiores desafios da Austrália também vai ser o consumo. É chegar no final sabendo o limite certo de não acelerar muito e ficar sem combustível no final. É bem possível que a gente tenha muita gente tirando o pé no último terço da corrida. Eu acho que sim, porque você vê hoje... Igual aquela corrida do milhão de 2 anos atrás. Exatamente, como a corrida da Stock Car, que naquela ocasião, o que aconteceu? Você poderia ter até mais combustível lá no carro da Stock. O tanque permite isso e o regulamento permitiu o reabastecimento. Mas todo mundo quis dar o pulo do gato fazendo um reabastecimento super rápido. Então todo mundo ficou ali no final, putz, uns dando muito gás, outros poupando. O Kaká Bueno quase ganhou 1 milhão, o Thiago Camilo ganhou, mas o Kaká ficou com o título. Então essa dinâmica eu acho que vai ser possível lá, com a diferença que não tem reabastecimento. Então assim, vão ter que lá no meio da corrida mesmo tomar uma decisão e falar, não, peraí, agora a gente está ali, sei lá, o Felipe Massa está em terceiro e é um pódio, é bom para o Williams, vai estar
faltando, sei lá, 10 voltas, ataco o segundo ou me preservo aqui para não ter pane seco? Então, provavelmente, acho que vai ter essa consideração. E vai ter outras equipes que não. De repente, alguém está em quinto e fala, não, vou tentar passar o quarto e o terceiro porque eu estou com combustível de sobra. Porque as equipes sabem e disso. Até, de repente, uma equipe que, por exemplo, chega no determinado momento e fala assim, eu não vou terminar a corrida. Ah. Vou fazer um bonito, vou passar todo mundo, exatamente. Sai uma mídia e depois encosta. Como a Marte, né, fazia muito isso, né, nos anos 90, eles pegavam, e na época que também já não tinha reabastecimento, mas aí eles largavam com menos combustível, sabia que não ia completar a corrida, aparecia, liderava o GP e tal, e depois abandonava, sabe-se lá por quê, né? Então, acho que isso pode acontecer, sim. Você acredita que tem algum piloto, pela própria característica de condução, de pilotagem dele, que vai se beneficiar um pouco mais cedo, pelo menos, nesse ano, como dizem o Button? Eu ia falar do Button, que eu acho que é um cara que entende bem a leitura de uma corrida de poupar, né? No caso, o pneu, ele se deu muito bem, então acho que também na questão da tocada suave. Mas eu vejo o Fernando Alonso como um cara também, um diferencial nesse momento. Muita gente... Pela visão de corrida. A visão de corrida dele, exatamente. Ele é um piloto que pode pôr ele para correr do que quiser. Ele vai ler o regulamento, ele vai entender, ele vai saber do que se trata. E durante a corrida, ele vai saber assim, não, peraí, então eu tô em terceiro, mas o fulano tá aqui, tá andando mais rápido, mas ele vai ficar sem combustível, então eu vou forçar esse ritmo. O Fernando Alonso é muito inteligente, então eu vejo ele como um candidato bom para, não digo vitória, mas pelo menos andar nas primeiras colocações, mesmo que a Ferrari não seja o melhor carro nesse momento. Eu vejo o Fernando Alonso muito forte. Interessante você falar dessa questão da Ferrari talvez não ser o melhor carro no momento. Alguns jornalistas, no caso o Mika Salo, não é jornalista, mas enfim, é comentarista lá da TV finlandesa, diz que a Ferrari pode estar escondendo leite, e que eles talvez estivessem cronometrando a volta deles em pontos distintos do resto. Você acredita nessa teoria? Olha, eu não vejo muito sentido nela hoje em que está tudo automatizado. Então, por exemplo, em Jerez, que eu estava lá na sala de imprensa, você tem os monitores das melhores parciais. Uhum. Então, a gente que é jornalista tem acesso a isso. Então, eu tenho certeza que as equipes chegam no final do dia e falam, olha, a Ferrari ficou em quinto. Não, mas espera aí. O Alonso fez as três melhores parciais, então é sinal de que ele está rápido, não está querendo mostrar isso para a mídia. Uma volta completa, mas se ele fizer a somatória... Se fizer, então acho que assim, esse tipo de informação... Fizeram até uma somatória, né? Você viu que fizeram sim, tudo umas do Kimi com ele. Né? É, exatamente. De repente ele vai num trecho bom, aí deixa para o Kimi fazer o outro. Isso pode acontecer, é super do jogo isso. Inclusive em Jerez eu fiz uma matéria que era interessante. Na Fórmula 1, você fez uma belíssima matéria na Race. Ah, obrigado. Exatamente. Uma das coisas que eu até fiz para a Race era mostrar que essa espionagem que existe em Jerez é um absurdo. Assim. Você tem... Quando os carros chegam no box, mesmo num GP, é claro, os mecânicos cobrem ali, põem um pano e tal, recolhem logo o carro. Em Jerez, a hora que ele... Antes dele parar, eles já põem uns cercadinhos, uns biombos mesmo, que você não vê, de 2 metros de altura... Para você não enxergar o que eles vão fazer e já coloca um carro lá e já põe na garagem. E enquanto eles trabalham no carro, isso eu acho interessante, eles trabalham com a porta fechada. Então a gente que está lá fotografando ou cobrindo, a gente só sabe que um carro vai sair porque a gente ouve o barulho num box fechado, fala, acho que agora vai sair a Ferrari. Aí abre a porta, sai a Ferrari e acabou, e já fecha a porta de novo. Então esse esconder o jogo que o Mika Salo se refere no caso da Ferrari, ele foi um piloto de teste da Ferrari, pode falar sobre isso? Eu acho que tem sim, mas eu não vejo a Ferrari sobrando. Eu acho que se ela tivesse sobrando, outros pilotos já teriam identificado. De repente o Felipe Massa, o próprio Lewis Hamilton, eles já iam falar, gente, vocês estão falando do Mercedes, mas não se esqueçam da Ferrari, a Ferrari está muito forte. Ninguém fala isso, mas ao mesmo tempo eu não acho que a Ferrari está fora do par. Eu acho que a Ferrari está bem, eu acho que eles estão... tem uma grande vantagem, né? A Mercedes tem um motor que está sendo usado pela McLaren, pela Williams e tal. A Ferrari, o motor Ferrari, o principal é dela, né? Fica evidente isso. Então, com certeza, a Ferrari, se eles acertarem no motor, vai ser um grande diferencial, porque vai ser praticamente a única equipe andando forte com esse motor. É, porque a Sauber não deu mostra de ter um carro como o de 2012, por exato. Exemplo. E a própria Toro Rosso, que era uma equipe forte que andava, eles foi agora para Renault. Então, já não tem mais isso. Então, eu vejo isso... A Williams deve estar dando tapinha, tipo, olha... Não, até a gente, eu conversando com alguns jornalistas lá em Jerez, até o Luiz Fernando Ramos, o Ico, o Marcelo Correia também, da TV Globo,
A gente brincou, falou, pô, a Toro Rosso trocou na hora errada, né? O motor Renault para o Ferrari, era bom para eles ter a Ferrari. Aí eu falei, gente, quem garante que foi uma decisão da Toro Rosso? Pode ter sido uma decisão da Ferrari. Falou, ó, esse ano o motor é diferencial, é um grande motivo de espionagem? Não, senhora, a gente não quer a Red Bull tendo acesso ao nosso motor. Acesso à informação, porque é tudo do mesmo grupo. Então, pode ser que você tenha tido uma decisão da Ferrari em falar, olha, a gente não quer mais fornecer motor para vocês. E aí que eu acho que pode ser um pulo do gato da Ferrari, de ter esse desenvolvimento sem ser compartilhado com outras equipes, só para ela. E claro, com as outras que ela fornece, mas sendo só ela a equipe de ponta. Uhum. Não, e aquela coisa que os próprios, acho que o Lauda que falou, o fato das equipes grandes serem as detentoras do motor tem vantagem porque é feito sob medida para aquele carro. Exato. Se os outros carros conseguirem entender essa funcionalidade, essa dinâmica e se dar bem também, ótimo. Mas, teoricamente, é feito segundo as necessidades de refrigeração da Mercedes. E não tenha dúvida que a Mercedes foi isso, só que a Williams e a McLaren foram muito inteligentes de conseguir encaixar esse pacote com o carro delas. E, claro, parece mesmo que o motor Mercedes é o melhor do momento. Então, fica mais fácil de se trabalhar com um motor desse. Pergunta do Ailton. Com base nos testes da pré-temporada, podemos dizer que a Williams realmente vem forte em 2014? Ailton, é difícil, como a gente falou, analisar a pré-temporada, porque, como a gente falou, tem gente que esconde o jogo, até estamos falando aqui de piloto fazendo parcial, o outro faz a parcial, então é muito difícil cravar, falar, olha, a Williams vai estar bem. Mas pelo que eu vi em Jerez, pelos relatos dos testes de Bahrein, pela confiança do time técnico da Williams... Que é renovado, diz? Que é, exatamente, totalmente renovado. E você vê grandes patrocinadores chegando, a Petrobras, Martini, outra seguradora também da Europa. É. Então, você tem uma base ali da Williams que está muito boa. Então, o que eu posso falar, sem cometer risco nenhum, vai estar melhor que o ano passado. Obviamente, o que não é muito difícil. Não é muito difícil. Mas eu vejo uma Williams forte, assim. Agora, quão forte? Será que é forte para brigar para a vitória ou forte para beliscar um pódio? Pontos graúdos, Isso aí só mesmo agora na Austrália. E vai ter aquelas variabilidades em relação aos rivais, né? Sim. De repente ele não é, mas a Ferrari abre o bico e aí eles passam. Então. Exatamente. O que eu acho que até uma preocupação, né? Não sei se é do Ailton, todo brasileiro que faz essa pergunta quer saber se o Massa vai bem, né? Eu acho que o que a gente pode responder é, vai ser mais legal torcer para o Massa esse ano. Por quê? Porque a gente vai ter um Felipe Massa mais solto, vai estar um Felipe Massa liderando uma equipe. Então, se a Williams sem tiver nenhuma sombra de, vai abrir para o Bottas. Exatamente. O Bottas, não tenha dúvida que vai incomodar. Sim, vai dar mas bem, é luta tal, aberta. Mas é luta aberta. E aí você tem um sentido do Felipe estar de novo ali podendo sim brigar. De repente bater uma roda com uma Ferrari com o Alonso, isso pode acontecer. Hoje, você falar na Austrália, você vê o Alonso e o Massa numa disputa direta? Pode acontecer, sim. Não é impossível. Então, eu acho que isso, nas duas, três temporadas atrás, você falava, qual é a perspectiva do Felipe Massa? Mais do mesmo. Mais do mesmo, exatamente. Então, esse ano está diferente. E não é que ele mudou para uma equipe que está mal, ele mudou para uma equipe que está indo bem. Então, acho que até, em tese, vai ser emocionante. Sobre a Williams, uma coisa que eu fiquei pensando é o seguinte, essa temporada... O que a gente viu na pré-temporada, além de não saber, não dar muita segurança de fulano é mais forte, que colocar uma ordem de hierarquia nas equipes em relação à velocidade e confiabilidade, também tem uma questão que esse ano vai ter muitas mudanças ao longo do campeonato, conforme Sim. cada um avança, uma alcança, outra fica para trás. Uhum. E a Williams, historicamente, se a gente for pensar em 2012, por exemplo, eles tinham um carro bom, uhum. que até ganhou corrida uhum. com o Maldonado, mas no segundo semestre foi patinando. Uhum. Naquele tempo, o fator financeiro dizem que pegou muito e também tinha o Coughlan, que não era nenhum gênio, tanto que foi mandado embora. Você acha que esse ano corre o risco da Williams, de repente, perder essa vantagem no início do ano por razões técnicas barra econômicas? Eu acho que para a Williams, a versão econômica, não. Porque eu acho que eles estão bem estruturados, como eu falei, chegaram vários patrocinadores. Uhum. Além da própria verba do Maldonado. Eu ia falar, a multa dele, que já está ajudando muito esse desenvolvimento, pelo menos nesse começo, porque eles têm uma grana fortíssima dessa multa rescisória da estatal venezuelana. Exatamente. Então, eu não vejo problema financeiro. Qual o problema da Williams? E não só da Williams, todas as equipes com motor Mercedes. A Mercedes, na fotografia de hoje, está mais rápida.
o motor Mercedes. Mas você acha que a Ferrari vai ficar para trás? Você acha que a Renault, que tem uma tradição enorme de fazer motores turbo e tal? Então, assim, eu vejo as outras equipes melhorando ao longo do ano. Então, a menos que a Williams e a Mercedes também evoluam no mesmo ritmo, uhum, o risco é ser alcançada e ali ficar para trás. Mas não por uma deficiência dela financeira, mas por uma evolução das outras equipes. Sim, porque quando você já tem um motor mais evoluído, a sua margem de melhora é mais reduzida. Exatamente. Do que quem está lá embaixo. É. Então, e o regulamento é o mesmo. Então, você não tem como aumentar o desenvolvimento desse motor que já está muito bom. Claro que, por outro lado, se você tem um motor que já está muito bem desenvolvido, a chance deles encontrarem soluções que só melhorem esse pacote é muito maior. Hoje a Renault está preocupada em fazer um motor que termine a corrida. Termine a corrida. A Mercedes, apesar já tá pensando, da Caterham ter se dado melhor, mas longe de apertar o acelerador. E virando o tempo de GP2. Exato. Né? Então você vê que é aquilo que até de repente falaram muito da temperatura, que se não se força muito a temperatura... Põe em drive e vai... Aí ele vai indo na... exatamente. No drive ele vai bem. Agora no esporte que é o problema. Entendi. O pessoal está fazendo muitas perguntas sobre companheiros de equipes. Uhum. O Juan Cito pergunta: gostaria de saber o que vocês dois acham da briga interna da Mercedes. Quem leva vantagem? Ó, se você tiver a resposta, aí me fala que eu já vou apostar agora lá na pra campeão do mundo. Campeão do mundo, porque realmente eu acho que a briga dos dois ali sempre foi aquela coisinha, né? Acho que o Rosberg tem uma pequena vantagem. Exatamente. No, eu também enxergo emocional. Isso. E não, eu acho até que pela equipe. Eu acho que a equipe ali é do Rosberg. Eu vejo isso, você vê, quando tinha o Schumacher, o Rosberg se impôs, né? Então, assim, não é pouca coisa, né? Por mais que fala que o Schumacher está voltando da aposentadoria e tal, o Rosberg se impôs por resultado no time. Uhum. Então, e o mental dele realmente é mais forte. Mas eu acho que o Hamilton também tinha essas instabilidades quando ele via que não ia ganhar o título ou estava disputando uma vitória e tal. Agora os dois começam um ano sabendo, opa, esse é o carro para ser campeão. Esse é o carro para eu ganhar um título. Então, qual que é o maior rival aqui? É a Red Bull? É a Ferrari? É o cara aqui do lado. Então, isso eu quero ver pegar fogo. E o Nick Lauda, que a gente sabe que é um cara também que gosta às vezes de ver o circo pegando fogo, não literalmente, mas ele gosta de ver essa coisa de fomentar um pouco. Porque exatamente, no fundo acaba que vai a equipe vai pra frente, né? Porque você tem os dois pilotos chegando, errar a dose, que ele fez na Jaguar, né? Exatamente, errou a dose na Jaguar e a gente já viu várias equipes errando a dose. Então eu vejo isso como muito interessante esse ano. Então, sem dúvida, um dos atrativos de 2014 é ver como vai ser o relacionamento dos dois. E se tivesse que apostar em um, hoje eu apostaria no Rosberg. É interessante, o Ico, que também estava lá com você, ele notou que o Hamilton, quando estava testando, ele testava, andava no carro, mas depois ficava no celular, ficava aéreo. E o Rosberg, depois que testava, ficava falando com o pessoal da equipe, tentando descobrir acerto, conversava. Esse tipo de comprometimento que falta, talvez, ao Hamilton. E o Hamilton dá muita importância à imagem, né? Sim, ele é um popstar, né, digamos assim. Mas aquela coisa, também eu vi isso também no Felipe Massa lá na Williams. Exatamente essa cena que você falou. Enquanto o Bottas estava andando no carro, o Felipe com fone de ouvido ficava lá na grade. Junto com a gente estava ali, ele ficava na grade. Eu vi algumas fotos suas, então. Exatamente, ele tirou foto e eu fiquei lá de papagaio de pirata. Mas é porque era isso, na verdade... Quem estava num espaço estranho era ele. Ali não fica piloto, só fica jornalista e gente da equipe, engenheiro, passando a informação para o piloto na placa. Então, ele ficou ali, acompanhou, ia nas reuniões técnicas. Então, o Felipe acho que testava, acho que só no segundo ou terceiro dia, ele já estava lá no primeiro dia. Então, isso foi muito legal. Eu acho que isso mostra o comprometimento dele. E o Rosberg é um cara assim também. Entendi. Mais perguntas... Pedro Rodrigo manda um abraço, dele da Rádio Speed Brasil, que já estamos mandado um abraço respondendo. Vejamos mais perguntas. Vou mandando aqui para o Twitter, @InácioF1, ou para o nosso chat. Finalmente a má sorte da mola do Rubinho saiu de massa devido à troca pela... Enfim, Maicon Oliveira. O Ailton pergunta, você acha que haveria alguma possibilidade da Red Bull ter... forjado tudo, escondido o jogo nos testes? O perigo é ter escondido tão bem que não acha mais. Eu acho que, na verdade, em Jerez, quando
eu tô falando óbvio de Jerez, porque a gente, eu tava lá e assim, foi a primeira impressão, né? Então, Jerez, primeiro dia, tinha aquela impressão de todo mundo voltando do colégio, sabe? Todo mundo lá se encontrando, aí a Red Bull marcou na sequência. Coletiva com Adrian Newey, coletiva com Christian Horner, coletiva com os pilotos, Vettel, Ricciardo. Tudo tranquilo, todo mundo com semblante, sorriso. Só, até foi a única equipe, até puxando pela memória, que colocou todo mundo para falar no primeiro dia. Então, beleza, até ali eu falei, ah, simpático, né? Eles são atuais campeões, a gente precisa ouvir mesmo eles. Depois, não sei, assim, aí deu um problema, pessoal, gente, isso aqui é o primeiro dia de teste. Calma, vocês estão muito apressados, aqui ninguém está querendo resultado. Segundo dia, o discurso foi esse. No terceiro, que daí assim, o Vettel foi embora e fez 7 voltas. Aí veio aquele famoso então. Então, exatamente. Olha, aí começaram a se aparecer, aí circulou aquela foto que fizeram um furo na carenagem para tentar, sim, resolver. Então você vê... Com Makita. É, mas é uma improvisação assim, que você não espera num time igual a Red Bull. E aí que você começou a ver que falou, peraí, o drama desses caras é real. Então... É, eu não me surpreenderia se de repente agora no treino da Austrália a Red Bull já aparece entre as 10 primeiras e vão falar, tá vendo? Tava escondendo o jogo. Não, negativo. Correram atrás do prejuízo. Fizeram a lição de casa. Até o Newey saiu mais cedo dos testes para voltar para a prancheta. Então assim, se a Red Bull estiver bem na Austrália, não adianta as pessoas falarem, ah não, então tá vendo? Pré-temporada não adianta nada, vocês falaram que na pré-temporada a Red Bull tava mal e agora ela tá bem. A gente está falando de um período de tempo, de 3 semanas, em que um time da capacidade da Red Bull, com o recurso financeiro que eles têm, pode sim recuperar. Agora, acho muito difícil. Então, responder... Dizem, né, até que vem algum carro modificado agora. Modificado, eles podem fazer isso, né? Eles ainda não andaram com o carro, então eles podem fazer todo o projeto do zero, se eles quiserem. Então, eu acho importante a gente avaliar isso. Eles não estão escondendo o jogo... Mas sim, eles têm capacidade, já na Austrália tá andando bem e andando forte. Ah, o maior exemplo disso é 2009, quando eles começaram bem atrás da Brown e no final do ano vieram ganhando em cima da Brown, inclusive. Era o melhor carro. Exato. Já tinham deixado. Tiraram o vice do Rubinho. Tiraram o vice do Rubinho e o Button, inteligentemente, que ele fez. Que eu acho que é o que a Mercedes deve estar focando agora. A gente está com o melhor carro agora, vamos ganhar as 5 primeiras corridas. E administrar. E depois ir lá fazendo um campeonato. E aí vem a rodada dupla na última etapa, vai ser interessante. Exatamente. Então é por isso que eu acho que todo mundo vai querer ter uma gordurinha de pontos aí para chegar no final. Eu acho que dificilmente vai chegar no final sem ter um campeão decidido, porque né, eu não vejo esse ano sendo um ano de domínio absoluto de ninguém. Mas, com certeza, se a Mercedes já se largar na frente, vai se colocar numa posição para ser campeã. E o Felipe Oliveira pergunta, o que podemos esperar dos estreantes Magnussen, Kvyat e Ericsson? Olha, bom, vamos tirar, né, o Ericsson, assim... Ele está limitado ao carro dele também. Ele está limitado. A Caterham também não tem, não é também que... É diferente do Bianchi. O Bianchi está limitado pelo carro, mas eu falo que o Bianchi é um cara que vai andar bem. Ele vai você vê, ele coloca o carro... Já o Chilton. Exatamente. Então a gente tem estreantes e estreantes. O Bianchi, quando entrou, falou, olha, esse aí, mesmo na Marussia, vai chamar a atenção por uma ou outra qualifying bom. E foi o que aconteceu. O Ericsson eu não vejo, não vejo tanto quanto o Chilton, mas também não vejo como o Bianchi. Então vejo que vai ser ali um... Van der Garde, né? Vai cumprir tabela, vai, digamos assim. Agora, os outros dois, com certeza, vão andar forte. Inclusive, até por coincidência, estava falando com o Felipe Fraga, ele correu com o Kvyat, né? Que estão falando, né? Eu falo que Kvyat, exatamente. Enfim, ele... A gente falou até que é o russo, e ele estava... E ele falou que realmente, quando correu com esse cara, e ele tem 19 anos, falou, não, esse cara aí é material de Fórmula 1. Então, realmente, chegou lá, está chegando um pouco cedo... Claro, mas... Pulou GP2. Pulou GP2 e tal, mas assim, também já vimos em outros casos que não quer dizer nada. Tá aí o Kimi, né? Exatamente. Que nem Fórmula 3. Não fez nem Fórmula 3 e era uma época totalmente diferente. É. Agora, o Magnussen é dos estreantes que eu vejo assim como com mais chance de fazer algo e de ser promissor, né? Você vê, ele já liderou um dia de treinos em Jerez e todo mundo fala pra mim, ah, mas liderou treino de pré-temporada? Fala, não importa, o cara é novato, ele nunca sentou num Fórmula 1. E já ser o mais rápido do que gente como Alonso, o Vettel na pista. Pois é. Então, gente assim, boa, gente já grande. É impressionante. Então, o Magnussen é muito rápido, ele me impressionou em Jerez e eu acho que é um nome para se guardar aí como uma das promessas para 2014. Agora, vamos ver se o carro da McLaren vai corresponder junto com essas equipes de motor Mercedes. Né?
O nosso amigo Thiago Raposo, Thiago, um abraço. Pergunta para o França. Boa. Force India vence a primeira? Sim, ó, esse é um palpite bom, viu, Thiago? Porque se você colocar num bolão, numa aposta, ninguém vai lembrar da Force India tendo motor Mercedes, né? Então, é uma... E pilotos bons. E tem pilotos bons. Então, a dupla deles é forte. Inclusive, eu converso muito, uma fonte muito boa aqui de informação da Fórmula 1, é um engenheiro brasileiro, que é o Robert Sattler. Ele trabalha na Force India já desde a época que era Midland, Spyker e tal. E conversando com ele, eu senti esse entusiasmo. Eles falaram, pô, a gente está com o pacote certo, estamos com um pacote bom de pilotos, bom... Tem uma outra crise financeira, né, que é as empresas do bilionários VJ, estão... Os bilionários, exatamente, o dinheiro Subrata virtual também, não aí, pode nem sair da Índia. Exatamente, mas eu acho que a Force India tem chance de ganhar assim a primeira corrida, por que não? Eu acho que isso que vai ser legal desse GP da Austrália, é uma primeira corrida que há muito tempo a gente, vai, desde a Brown GP, que também tinha essa dúvida se vai ser ou não tudo isso, desde aquela época a gente não começa a temporada, quem será que vai ganhar a primeira? Então a Force India é um absurdo, se você falasse isso nos últimos 5 anos, era. Agora não, eles podem ganhar. Pode ser o cavaleiro negro da coisa. Ah, e até fazendo uma esticando um pouco a corda, você acha que a Marúcia marca o seu primeiro ponto esse ano? Você sabe, ó, então você leu o nosso palpite, né? Eu tenho o meu palpite lá da GPTeca, que é o bolão dos amigos aí que cobrem corrida, eu faço junto com o Felipe Mota, né, da PAN. E ele, a gente, eu faço metade do palpite, ele faz metade, a gente colocou lá em 10º lugar o Bianchi na Marúcia, né? Então, assim, mas meio que mostrando que tudo pode acontecer. Então, eu coloquei isso num palpite, é porque eu realmente acho que pode acontecer. E a Marúcia parece mais preparada, apesar de ter andado menos, parece mais preparada do que a Cata, né? Sem dúvida. Isso já desde o ano passado, né? Eles fecharam na época uma parceria com a McLaren, né? Até... do Razia ter ido lá ou não, eu lembro que o Razia falava muito sobre isso. Então, eles têm, parece que, um direcionamento melhor. E o Bianchi é um piloto de talento. E agora mais, agora é a Ferrari. É, agora é a Ferrari, exatamente. Então, você tem 2 anos em que eles trabalharam com equipes de ponta, então o projeto ficou mais sério, o piloto é muito bom, e é aquela coisa, pode ser que 10 carros completem a corrida? Pode ser. Pode ser então, que o décimo seja De repente, o décimo é a Marussia. Então, se for pensar, 8 já são Renault. Exatamente, hoje são Renault, então você já tem, vai, uma um terço do grid, já com uma possibilidade grande de não terminar ou ficar muito para trás. Exato. Então, eu lembro até eu fazendo alguns trabalhos de corridas, de análise de corridas de antigamente e tal, eu vejo resultados de corrida dos anos 80, é incrível, você pega assim... Zela. O quarto colocado está 1 volta atrás, aí o quinto está 2. Aí o sexto, então assim, os carros quebravam muito, os carros eram muito diferentes entre si, então você tinha, então é isso que eu tô falando, a Marúcia pode ser que ela esteja em 10º, 4 voltas atrás, mas assim, o 11º ficou 7 voltas atrás, porque quebrou no meio no final da corrida, então pode ser sim que marque o primeiro ponto, mas não vai roubar o nosso palpite lá na GPT. O Ailton pergunta, você acredita na afirmação de que a Mercedes... poderá terminar a Austrália até 2 voltas à frente da concorrência? Não digo 2 voltas, mas se a gente for lembrar, em 98, a McLaren deu 1 volta em cima do terceiro. Uma coisa que eu até coloquei nessa matéria da Racing sobre a pré-temporada foi uma passagem curiosa, que foi o seguinte. Lá na Espanha, a gente estava já no segundo dia de teste, então que todo mundo quebrava, todo mundo, a Renault, os motores Renault, mas Red Bull, a própria Ferrari estava com problema... McLaren e a Mercedes lá andando. Eu falei, eu brinquei lá com o pessoal, falei, parece que é um jogo psicológico, do tipo assim, ó, vocês não estão conseguindo se virar com o carro aí? Pra gente, tá tranquilo, estamos andando aqui. Não, mas não andando volta mais rápido em cima de volta, mas não, andando. E no final, em Jerez, foi a única que conseguiu fazer, de fato, uma simulação. De grande prêmio. Então, isso faz com que, certamente, eles tenham uma superioridade em cima dos outros, que está evidente, e eu acho que eles vão aplicar nessa corrida. Mas 2 voltas, eu já acho que em termos da Fórmula 1 atual, é muito difícil. Mas, de novo, não é impossível. Essa Fórmula 1 é totalmente diferente. Então, isso que é mais uma graça. Né? Será que isso vai acontecer? Pode acontecer também. O ano passado, até mesmo a Red Bull, do jeito que estava, você falou, não, a Red Bull não vai chegar 2 voltas na frente de ninguém, porque é impossível. Hoje pode até acontecer.
Não só porque ela é mais rápida, mas porque os outros tiraram o pé para terminar a corrida. Exatamente. Então é por isso mesmo. Eu acho que em termos de performance, não. Porque duas voltas é muita coisa numa Fórmula 1. Agora, a economia de combustível, uma quebra na última volta e tal, então acho que... Entendi. O Marco Oliveira disse que é maldade falar que o Lauda gosta de ver o circo pegar fogo. escapou essa. Eu não tinha pensado com piadinha não, viu gente? Não tinha pensado com maldade. Essa escapou. Que horror. O Léo Olmo diz assim, dizem que um dos envolvidos nesse fracasso da Renault é o Briatore. Se não me engano, foi o Horner que disse isso. Sabe de algo? Olha, eu ouvi, mas aquela coisa, o Briatore é uma figura difícil de você ter uma leitura dele, né? Porque... teoricamente, ele foi banido da Fórmula 1, aí, assim, eu já fui em corrida até em Mônaco, que ele estava lá, e aí no, você fala... No camarote do Bernie. No paddock. Aí você fala, quem convidou ele? O Bernie Eccleston. Ah, então, assim, é muito difícil você avaliar até que ponto ele está presente ou não. Eu acho que, no caso da Renault, eu não vejo ele ligado esportivamente, ou pelo menos, assim, no que aparenta tudo lá. Eu tive, inclusive, no ano passado... Na Renault Sport, que é uma estrutura fantástica que eles têm lá na França com desenvolvimento de motores e também assim, a parte de corrida mesmo, a divisão de corridas que eles têm, de Fórmula Renault e tal, mas assim, o nome dele não está lá, ele não aparece em nada, então assim, se ele arquitetou isso nos bastidores, assim, do Briatore a gente não duvida, mas eu acho que seria difícil, pelo menos nesse caso, eu acho que realmente é uma dificuldade de fazer esse regulamento funcionar, né? Todos os times falaram que ia ser bem difícil, né? É uma mudança muito radical, é mais ou menos como vocês falassem, ah, gente, tinha Fórmula 1 aqui, agora a gente vai fazer outra categoria. E agora esqueçam tudo que vocês fizeram, vão fazer isso aqui. Então, eu acho que é natural. Você acha que vai pegar esses novos motores com o público? Eu acho que eles têm que pegar. Eu acho que não é uma questão de será que vai dar certo ou não. É o futuro, né? Tipo, os carros de rua, né? O meu, o seu, todos os carros... hoje tem um downsizing, né? Então você tem motores menores, consumindo turbo. Menos. Não, o novo Gol é 1.4. O turbo, exatamente. Eu tenho um carro com motor turbo. Antigamente você falava, motor turbo. Não, hoje em dia a maioria... Para quem quer esmerilhar. Exatamente. E hoje o motor turbo significa não só performance, mas sim economia. O seu Porsche é biturbo. Não é Porsche, não. Tem um Volkswagen Jetta, que é um carro que é turbo e é exatamente esse exemplo. Ele anda tanto quanto um Porsche dos anos 90, aspirado, mas com um motor... E um câmbio mais moderno 2.0, que você falou, não, como assim? E o Fórmula 1 vai ser isso, 1.6. Você pega um carro 1.6 e fala, o motor do Fórmula 1 tem essa mesma cilindrada. É estranho. Então, toda essa tecnologia é para a gente, no futuro, usar nos nossos carros de rua. Então, eu acho que esse caminho é irreversível. A Fórmula 1 quer ser mais verde, quer se aproximar do carro de rua... Então agora, se era para fazer isso agora nessa temporada, você perguntar lá na Red Bull, eles iam falar que não. Não. Até acho que no ano passado, talvez, claro, imagina, tranquilo. Para o mundo, Uma pergunta ainda em relação a essa questão de motor turbo, dos novos motores, do ERS. Você acha que com o tempo vai haver uma evolução do motor? Porque eles estão congelados em alguns pontos, sim, mas não estão... totalmente congelados, como, por exemplo, até 2013 com os V8. Sim. Você acha que ao longo dessa mesma temporada a gente vai conseguir ver, por exemplo, a Mercedes ganhar potência, a Ferrari, Mercedes, e consumo, e durabilidade também? Sim, eu concordo. Porque tem como diferenciar, tem como diferenciar, não, tem como maquiar, né? Sim. Ah, não, isso aqui é para melhorar a eficiência e a durabilidade, mas também ganha 5 cavalinhos que não faz mal a ninguém. Eu acho que sim, e eu vejo assim... também na primeira vez que os carros saíram da caixinha, né? Foram lá em Jerez, pum, saíram, eles davam as voltas e eram exatamente assim, lentos. Os carros eram lentos. Aí eu perguntei até para o Robert Sattler, falei, ô Robert, vem cá, não vai melhorar isso aqui não? Os carros estão, ou tá todo mundo dirigindo pianinho, né? Tá devagar. Uhum. Falei, não, Rodrigo, é isso aí, tá desenvolvendo. Então, em 12 dias de testes, esses carros já evoluíram muito. Uhum. Então, acho que agora que você vai colocar em condição de prova mesmo, mais e mais. Não tenho dúvida que na última corrida aqui, Interlagos, Abu Dhabi, as últimas provas, eles vão estar virando tão rápido quanto o ano passado, ou talvez 1 ou 2 segundos só pior, e não 13 segundos quando era no começo do ano. Se a gente for pensar, o tempo do Massa foi menos de 1 segundo da pole. Já tá bem perto, então você vê que... eles estão muito próximos de um rendimento que
até, sei lá, em Jerez, por exemplo, a gente imaginava que esses carros iam ser 5 segundos pior. Entendi. Uma última perguntinha aqui, antes da gente voltar a falar agora só que de Stock Car e de Truck. Você acha que o Nasser consegue ser titular da Williams ano que vem? Eu acho que ele pode ter um talento para isso, mas eu acho que ele, o foco dele é mostrar serviço. De repente ele... Não necessariamente ficar Não necessariamente na Williams, mas se ele já chamar atenção nos testes, fazendo bom trabalho de desenvolvimento, se ele conseguir lá na sexta-feira que ele vai poder andar no carro, terminar entre os primeiros, todas as outras equipes vão olhar. Então eu não vejo, por exemplo, a menos que aconteça alguma coisa, o Bottas ou o Massa saindo da Williams 2003, ano que vem. Em 2015, é. Mas você pode ter outras vagas se abrindo, e aí para o Felipe é bom ter esse cartão de visita. Olha, eu trabalhei isso aqui na Williams. Vocês querem a Sauber, a Force India? O que vocês acham? Eu acho que eu vejo o caminho do Felipe mais nessa forma. Felipe Nasser. Fórmula Truck, sabe? Daqui a pouco começa Caruaru. Já amanhã. Exato, já estou indo para lá. Para Caruaru. É. Quais as suas expectativas para a temporada 2014 da Fórmula Truck? Tem uma certa semelhança com a Fórmula 1 também, né? Porque esse ano você não vai ter mais os catalisadores. Tiraram por regulamento para todos os caminhões. Então, explicando rapidamente, o que isso significa? Teoricamente, você vai ter menos quebras, porque os catalisadores, para reduzir a fumaça, eles acabavam criando um mecanismo no motor que forçava um pouco o motor, e aí isso gerava muita queda. Então, mas ao mesmo tempo você vai ter um nível de fumaça maior. Então as equipes vão ter também que tomar cuidado para não ter muita fumaça, que como vocês sabem, na truck, se tiver muita fumaça, o caminhão é desclassificado. Então acho que vai ser uma temporada também que está todas as equipes começando do zero. E para potência, o catalisador teve que influenciar? Então, aí algumas equipes usaram, até no caso da MAN Latinoamérica, Volkswagen, o catalisador era um diferencial, era uma, eles geravam mais, eles permitiam mais potência com menos fumaça. Mas agora isso não vai ser mais o caso para nenhuma equipe. Então isso que vai ser interessante. Eu não sei dizer hoje se vai ser mais rápido ou menos rápido, com certeza tem chance de ser mais rápido, mas tem chance de fazer mais fumaça. Então, esse compromisso equalização que vai ser interessante em 2014. Interessante vai ser também definir o que é muita fumaça ou não, vai ser controverso. Isso é sempre controverso, né? Mas, enfim, a CBA faz uma análise depois dos treinos, principalmente no classificatório, em que se o piloto tem fumaça, ele larga em último, então é uma punição bem severa. E na corrida, se ele tem fumaça, ele é chamado para o box para consertar. Se não consertar, ele é desclassificado. Toma momento mãe de nave. Você já vê um favorito na Fórmula Truck? Eu vejo, assim, nomes fortes como o Giafone, que até pelo talento dele, o currículo. Tetracampeão. O Leandro Totti é um cara também que foi o campeão do ano. E o Beto Monteiro. Acho que esses três pilotos são realmente os principais que eu vejo por serem os três últimos campeões, né? Mas você tem, claro, outros pilotos, Mufatão, o Piquet, o Mufato, você tem o Davi, né, que vai correr agora, então o Fogaça, que anunciou que vai ficar lá. Então, tem muitos pilotos, acho que a Truck, de uns 5 anos para cá, reformulou um pouco, né? Eles têm pilotos profissionais, o Salustiano, caras que estiveram no Stock, gringos, vai ter a Michelle de Jesus, mais uma mulher na categoria. Então, você tem um leque de pilotos de uma formação muito interessante. Às vezes bem diferente, mas todos muito talentosos. Então, acho que é difícil apontar favorito. E na Stock Car, como é que você vê a temporada 2014? Aí é mais difícil ainda, né? Câmbio agora no volante. Falei com o Rubinho, ele falou que agora o freio motor é mais difícil. Então, porque você... E isso eu achei que para os estreantes vai ser um fator positivo, porque muitos caras das antigas, mas de 5, 6 anos atrás, freavam usando o câmbio, né, fazendo esse freio motor, e isso é uma maneira que agora não vai ter mais. Então você pega, por exemplo, o Felipe Fraga, o primeiro contato que ele teve no Stock Car, terminou em quarto. Não tenha dúvida que o fato dele já conseguir ter essa vantagem de estar todo mundo começando do zero, é uma maneira dele conseguir, embora tenha sido um desempenho surpreendente. Sim, né? Sim. Foi muito, assim, para um novato chegar lá, e ele anos. Que correu de Fórmula. Exatamente. Não está acostumado com o turismo, que é outra. Fez o Brasileiro Turismo um ano antes e tal. Então, acho que isso vai ser legal da Stock, e com certeza que eu estou esperando muito é a corrida de convidados, né? Acho que essa vai ser bem diferente, com troca de piloto no meio, agora Interlagos dia 23.
Então, essa é uma corrida que eu acho que também o fã de automobilismo não pode perder. Essa de milhão vai ser bem, bem interessante. E também não tem nenhum chute ainda para campeão, momento Mãe Diná. É, o momento... Kaká é o eterno candidato. Não tem como não colocar o Kaká. Eu acho que assim, também o Ricardinho Maurício também já está nesse nível de... Ele é muito regular, muito constante. Eu acho que assim, se eu falar aqui os candidatos ao título, a gente vai falar de no mínimo uns 10, 15 pilotos. Pega assim, um Attila Abreu, que é um piloto que não começou bem o ano passado, ficou fora da disputa. É um cara que... O Thiago quase ganhou. O Thiago. Então, assim, o Attila é um cara que, se ganhar a primeira, assim, já é um candidato ao título. Então, você tem que ter vários pilotos. Depende muito, acho que a Stock são só 12 corridas. Então, é um tiro um pouco curto, né? Então, acho que você só consegue mesmo definir depois ali da quarta, quinta corrida, dentro de um espectro de 15 a 20 pilotos que tem chance de estar aí nesse bolo, né? Entendi. Agora, para fazer um fechamento aqui, o pessoal está falando de Fórmula 1, papapá, pintura nova da McLaren preta, eu já coloquei uma foto parcial, né, porque ainda não saiu a foto do carro inteiro. Se você tivesse que continuar aqui no momento Mãe Diná, momento Búzios, Borra de Café, como você colocaria a ordem de equipes? Vamos das lá. 11 equipes, hein? 11 equipes, difícil, hein? Vamos. Difícil. Vou colocar... Te joguei na fogueira, eu tirei o meu exatamente. Da Exatamente. Eu colocaria, acho que a Mercedes realmente como a primeira. Uhum. E ali na segunda ou terceira posição, não sabendo dizer quem, acho que a Ferrari vai vir bem. Eu vejo a Ferrari bem. Eu acho que de repente ali como uma segunda ou terceira força. E a outra, as quatro, vou incluir a Williams e a McLaren. Eu acho que Williams e McLaren e Ferrari, eu tenho dificuldade de saber quem que vai ser a segunda, a terceira ou a quarta. Mas eu acho que elas estão um passinho à frente das outras. Pelotão intermediário. Aí o pelotão intermediário, com certeza, a Force India, por ter o motor Mercedes. Eu acho que a Red Bull, mesmo não tendo um super motor, acho que assim, o pior projeto da Red Bull, ela vai largar entre os 10. Uhum. Então eu vejo ela como uma quarta, quinta força também. E nesse parâmetro também eu acho que a mais difícil de você falar é a Lotus. Né? Porque então, andou onde que vai colocar? Ela andou menos. Você contrata um piloto nitidamente por dinheiro. É, exatamente. Tem uma dupla que é encrenqueira, né? O Grosjean ainda conseguiu fazer um bom mudou, ano. Ele virou um Mas o Maldonado ainda não provou. Exatamente. Pode então, provar, tomara que prove. Onde mesmo. Vai estar a Renault? Também eu colocaria nesse pelotão intermediário, mas mais entre os terceiro, quarta força, na ou mais entre as 7, 8 também, não dá para dizer. Mas colocaria aí nessa ordem a Sauber e a Lotus Renault, mais ou menos. Acho que a Sauber não me impressionou. Acho que Toro Rosso. Posso estar enganado pela mudança dos motores Renault e tal, mas eu não vejo tão forte pelo motor Ferrari. Não vejo a Sauber tão forte. Então eu colocaria esse pelotão intermediário, a Sauber, a Toro Rosso e a Lotus formando, e ali para andar para trás as de sempre, a Marussia, a Caterham nessa ordem, inclusive. Nessa ordem. Eu acho até que dependendo da coisa, acho que a Marussia consegue. A Marussia pode se passar meter. Uma Toro Rosso de repente, pode acontecer. Sim, eu acho que na atual fase não é difícil isso acontecer. Eu acho que o importante é destacar que esse pelotão ali, tirando as primeiras, eu acho que todas elas não mostraram nem muito, nem que é um fiasco, nem que está indo muito bem. Foguete. Então, ela tá, é uma zona cinzenta ali mesmo. Maravilha. Estamos terminando o nosso programa, então queria deixar aqui o espaço para você mandar a sua mensagem final e perguntar também se você tem, eu sei que você tem, mas para você passar, então, Facebook, Twitter, site, tudo que você tiver de contato. Bom, então o pessoal que quiser acompanhar o meu trabalho, eu estou no Twitter, @Rodrigo, RF1, que é a minha agência, que é Rodrigo França e o número 1. E também no Facebook é Rodrigo França, então deve ter uns 400 lá. Ele está lá, com o macacão da equipe da Lotus Renault. Ele pilotou o Fórmula 1. Pilotei o Fórmula 1, né? Exatamente, cometendo essa irresponsabilidade. Ah, mas deve ter sido uma... Mas ficou entre eu e o Maldonado. O Maldonado tinha uma verba um pouquinho maior, Acho que ele tinha o cartão de gasolina. Então aí fecharam com ele, mas nenhum ressentimento. Entendi. Maravilha, muito obrigado, pessoal. Agradeço a sua presença, obrigado. Rodrigo. Espero Valeu. Que você volte aqui com certeza. Assim que a sua concorrida agência permitir. Não, okay. Porque além de tudo, ele também trabalha cobrindo a Stock, Isso. cobrindo a Truck, cobrindo a Fórmula 1, os pilotos que você agencia, enfim. Sua vida. Não... Além disso, tem a FIAC. A FIAC, as corridas de kart, é a vida corrida, né? Como a gente diz, né? É bom para fazer corrida, não só
na cobertura, mas também acelerando de verdade, né? Maravilha. É isso aí. Muito obrigado. E a vocês que estão em casa, meu muito obrigado também. Lembrando que quarta que vem estou aqui e o nosso convidado será o Oswaldo Negri, um grandíssimo piloto de turismo e que já ganhou as 24 horas de Daytona no passado e que estará aqui conosco quarta que vem. Até mais e sempre a reexibição do nosso programa no joseinacio.com e a gente se conversa no Twitter @inacio_f1. Tchau.